Oi pessoal, tudo bem? Para quem não me conhece, meu nome é Cite Consan e eu vou a partir de hoje contar a história da fotografia e ensinar também no processo aqui da fotografia a como usar a câmera perfeitamente para que você consiga tirar fotos muito bem feitas. Nessa primeira aula de hoje, eu vou contar a história da invenção da fotografia. A invenção da câmera fotográfica em si é muito anterior à invenção da fotografia propriamente dita. Isso parece engraçado, mas não é. É assim que começa a história de uma das maiores invenções do século XIX e de todos os tempos também. O primeiro registro de uma câmara obscura foi achada nos escritos chineses do imperador Mozi em 400 a.C. Ele era um chinês da raça Han e fundador da escola moísta de lógica. Nesses escritos está explicado como a imagem invertida se forma na parte interna da câmara obscura. Isso foi em 400 a.C. Oficialmente, em 1027, o físico árabe Ibn al-Haytham explica no seu livro sobre ótica a câmara obscura e faz vários experimentos de uma pinhole e velas. Desde a descoberta da câmara obscura, ela foi usada por vários pintores para reproduzir a cena de forma mais correta possível, mais real possível, e eram câmaras obscuras enormes, onde o pintor entrava dentro e ajustava a tela da cena no fundo dessa câmara obscura. Ou, no pior dos casos, né, quando o enquadramento da cena não estava correto, ele tinha que mover essa câmara obscura inteira, que era quase um quarto inteiro, para enquadrar direito essa cena. Os pintores, arquitetos, desenhistas de mapa, todo mundo usou essa câmara obscura na antiguidade. E existiam vários tamanhos de câmeras obscuras para capturar, né, a cena do tamanho correto que eles precisavam. Muitos desses pintores, inventores, né, que inventaram a câmara obscura, muitos deles tentaram capturar essa imagem que se formava de ponta cabeça dentro da câmara obscura para tentar fixar essa imagem dentro de um papel. Isso já vem há muito, muito tempo atrás, né? Essas tentativas de se capturar essa imagem que se forma dentro da câmara obscura, e muitos deles falharam, né? Ninguém conseguia fixar direito essa imagem na cena ali no papel ou no vidro. Eles, apesar de conseguirem registrar essa imagem com químicos, com sais de prata e fazendo essa prata reagir no químico, eles não conseguiam fixar essa imagem. Várias tentativas foram feitas para tentar fixar essa imagem e até a urina humana foi usada nessa tentativa de se fixar a cena. Essa foi uma das maiores dificuldades da fotografia, que foi criar esse fixador para que essa imagem produzida pela câmera obscura, que já conseguiam capturar essa cena e tudo no químico, nos sais de prata, precisava ainda ser fixada para que ela ficasse intacta e não velasse depois, né? Não escurecesse a imagem, né? E essas pratas que sobravam em cima do papel não ficassem preta quando pegassem a luz. Na fotografia, oficialmente, o ano de 1826 ou 27, não se sabe ao certo, Joseph Nicéphore Niépce foi o primeiro a conseguir criar uma imagem, fixar ela e ela conseguir ficar mantida assim, fixa dessa cena real que se via, né? E essa foto aqui desse telhado aqui em Paris é considerada a primeira fotografia fixada que existiu no planeta, né? E ela existe até hoje. Então é o único registro, né, de que alguém conseguiu fixar essa cena em cima de um papel fotográfico ou de um vidro. A dificuldade maior desse processo do Nicéphore Niépce era na hora de fotografar. Essa fotografia levava de 8 horas no mínimo, assim, eram várias horas de exposição, às vezes até dias de exposição, e isso dificultava bastante a fotografia de pessoas, principalmente. Era fácil de fazer uma cena, uma paisagem, mas quando tinham pessoas dentro, já não se conseguia fixar, né, deixar essas pessoas paradinhas na foto, porque muito tempo de exposição, se elas se mexessem, elas sumiriam da imagem. Em 1839, Louis Daguerre consegue fazer uma impressão fotográfica em cima de uma chapa de metal. Essa chapa de metal também usava sais de prata, mas ela tinha um processo muito perigoso, que era por um processo químico para se aparecer essa cena de um vapor de mercúrio ali, que era extremamente perigoso e fatal. E apesar de ser um processo perigoso, ele conseguiu
criar uma imagem fixada em cima de uma chapa de metal. E essas fotos são extremamente bonitas também, mas elas têm esse porém, né, de ser obras únicas. Né, são fotografias que não existe um negativo nele, então ela é aquela foto e aquilo não se consegue copiar aquela imagem de novo. Pouco tempo depois, William Henry Fox Talbot, que era um inglês, ele inventa um processo por negativo que ele apelida de calótipo, ou na tradução, uma imagem bonita. Esse processo do daguerreótipo e do calótipo tinham a vantagem de ter um tempo de exposição muito mais curto do que era essa primeira tentativa do NIPS, que depois, com o tempo, a modernização desses materiais e já o conhecimento sobre o processamento fotográfico, esses materiais foram melhorando e esse tempo de exposição de uma fotografia foi encurtando cada vez mais. De horas passou a ser minutos, de minutos passaram a ser segundos e hoje em dia são frações de um segundo. Extraoficialmente, aqui no Brasil, teve um imigrante francês chamado Hercule Florence, que inventou nessa mesma época do Fox Talbot, talvez um pouco antes, esse mesmo processo por negativo, que depois poderia ser copiada várias vezes em positivos. E o Hercule Florence foi o primeiro a apelidar a invenção dele de photographie em francês, que era a fotografia. Esse nome, fotografia ou photography em inglês, é oficialmente dado, né, a invenção dessa palavra fotografia a uma pessoa chamada John Herschel, ou Sir John Herschel, que era em inglês. Mas já está comprovado nos escritos do Hercule Florence que Hercule Florence apelidou a invenção dele de fotografia alguns anos antes do John Herschel. E em vários livros de hoje em dia isso já está corrigido, né? Então, o primeiro a chamar a invenção dele de fotografia foi Hercule Florence, aqui em Campinas, no Brasil. Hercule Florence não foi oficialmente reconhecido como inventor da fotografia, porque nessa época, em 1830 mais ou menos, né, a comunicação era extremamente difícil e muito demorada, né, porque tudo funcionava por navio, né, e qualquer coisa que você quisesse registrar, você tinha que estar na Europa principalmente, ou em Paris, né, principalmente, que era onde ficavam as academias, ou França ou na Inglaterra. E como Hercule Florence estava aqui em Campinas, isso foi extremamente difícil e ele não conseguiu registrar essa invenção dele. Hoje em dia, os historiadores e a própria família, e através dos escritos do Hercule Florence, conseguiram já corrigir esse erro na história da fotografia. Então Hercule Florence já está registrado como um dos inventores da fotografia. Como a gente pode ver nesse vídeo agora, a invenção da fotografia demorou muito tempo, levou vários milênios até, e veio da curiosidade de alguns inventores em capturar essa imagem que a câmera obscura produzia dentro dessa caixa escura, né? E graças à curiosidade dessas pessoas e à persistência delas em conseguir capturar aquela imagem, foi inventada a fotografia. E como vimos nesse vídeo, foram várias invenções, foram várias tentativas e foram a junção de várias invenções, mais a curiosidade dessas pessoas, que criaram essa atividade que nós chamamos hoje de fotografia. E existem tantos praticantes no planeta inteiro. No próximo vídeo, eu vou mostrar para vocês essa evolução da câmera fotográfica dentro do século 20 e do século 21 e como isso mudou o comportamento das pessoas, né? Como a criação da imagem, o uso de uma imagem fotográfica mudou todo o nosso comportamento, criou uma nova linguagem de comunicação e também criou um novo estilo de arte. Obrigado por me assistir até aqui, clique no gostei, compartilhe com seus amigos e tire muitas fotografias. Obrigado e até o próximo vídeo.